Então, eu informo que, a pedido do diretor relator, os itens 11, 16, 17, 18, 19 e 20 também estão sendo retirados de pauta. Ah, desculpa, doutor Fred, o item 12 também. Eu podia ter lhe avisado antes e acabei esquecendo. Então, os itens 1, 11, 12, 16 a 20. Tirou de pauta, não vai fazer sustentação. Desculpa, a informação do item 1 não. Então passa a chamar o item 1, processo 48.500, 50, 42, 2013, não, 55. Resultado da audiência pública número 114 de 2013, instituída com vistas a colher subsídios ao edital do leilão número 11, de 2013, cujo objeto é a contratação de concessões para prestação de serviço público de transmissão de energia, incluindo a construção, a operação e a manutenção das instalações de transmissão que passarão a integrar a rede básica do Sistema Interligado Nacional nos estados do Pará, Tocantins, Goiás e Minas Gerais. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Em 22 de 10 de 2013, foi autorizada a abertura de audiência pública exclusivamente por intercâmbio documental, no período de 23 de outubro a 22 de novembro, destinado ao recebimento de contribuições para aprimoramento do edital do leilão de transmissão 11 e dos seus anexos. Em agosto de 2013, o MEA publicou o plano de outorga chamado Consolidação de Obra da Rede Básica, ciclo 2013, agosto de 13, no qual as instalações de transmissão que comporão o edital do leilão foram relacionadas com data de necessidade planejada para janeiro de 2018, conforme tabela abaixo. Duas subestações, Estreito, Xingu, e a linha de transmissão em 800 kV, corrente contínua. A EPE, por intermédio da carta de 27 de setembro de 2013, informou que a data de necessidade do bipolar é janeiro de 18, data em que a OHE Belo Monte estará, segundo o seu cronograma de implantação, motorizando a 12ª máquina, que torna imprescindível a disponibilidade total do bipolo. A Norte Energia, concessionária da OHE Belo Monte, informou por intermédio de carta de 30 de 9 de 2013, né, não 2009, de impacto direto no cronograma de implantação da OHE Belo Monte de 416 dias, solicitou postergação do cronograma físico constante do contrato de concessão. Por intermédio de ofício aí listado, de 25 de 10 de 2013, a ANEEL solicitou à Norte Energia a complementação da correspondência com o encaminhamento do cronograma atualizado da OHE Belo Monte, em especial a da 12ª unidade geradora. Essa 12ª unidade geradora, ela é essencial saber a data efetiva dela, porque é a data que o bipolo tem que estar à disposição. Foi ressaltado pela ANEEL que a informação a ser fornecida pela geradora serviria para compatibilizar com o cronograma do sistema de transmissão e para acompanhamento para a fiscalização da ANEEL do cronograma físico da usina. A Norte Energia respondeu à consulta da ANEEL por meio de carta de 31 de outubro de 2013, na qual encaminhou cópia da carta 111, de 17 de 10, enviada anteriormente à ANEEL, informando que se ocorrerem atraso nas primeiras marcas da OHE Belo Monte, o cronograma das demais estará mantido, devendo, portanto, o sistema de transmissão estar disponível para operação em janeiro de 2018. Em 17 de 12 de 13, foi emitida nota técnica que contempla a análise das contribuições apresentadas no decorrer da audiência pública e do texto final do edital do leilão e seus anexos. É o voto, ou é o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de edital de aprovação do leilão, de abertura do leilão de transmissão para Belo Monte. A previsão legal está no artigo 3º, A, inciso 2º da Lei 9.427, combinado com o artigo 17 da Lei 9.074. A minuta do edital foi examinada por meio do parecer 612 de 2013, que aprovou o edital, seus anexos e todas as regras ali contidas. Então, entende a Procuradoria que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. Relativamente à audiência pública, foram recebidas 103 contribuições dos agentes que estão aí listados. Aí tem transmissores, tem empreendedores, vendedores de equipamentos e a holding do sistema Eletrobras.
Do total de 103 contribuições, 65 foram aproveitadas ou parcialmente aproveitadas e 38 não foram aproveitadas. No relatório constam as respostas e justificativas para todas as contribuições recebidas, tanto relacionadas ao edital e minutos de contratos, como as relacionadas no anexo 6AB. As contribuições aproveitadas tratam de ajustes no texto do edital e anexo, melhor separação dos requisitos técnicos entre os lotes A e B, com inclusão de textos nas minutas de contrato de concessão e alterações dos requisitos básicos, técnicos básicos, constantes do anexo 6. As contribuições não aceitas tratam de alterações nos requisitos técnicos exigidos no anexo 6, as quais não puderam ser aproveitadas por se tratar de padrões técnicos de planejamento e ou operacionais da rede básica. Que é a estrutura dos lotes, considerando as particularidades do sistema de transmissão em corrente contínua, bem como o volume de investimentos. Sessão pública do leilão será realizada em duas partes. Na primeira etapa será licitado todo o empreendimento em lote único, que é o lote AB. Eu da vez passada já tinha explicado, porque hoje nós, nas linhas do Rio Madeira, nós temos problema de conversora pronta e linha não, então agora fazer tudo junto, se tiver lance, parece que torna mais adequado os respectivos cronogramas. Alternativamente, caso não haja proponentes para este lote único, a sessão passará para a segunda etapa, onde serão solicitados o empreendimento das subestações conversoras separadas da linha de transmissão, que é o lote A, conversoras e lote B, a linha de transmissão. Lote A, conversor e lote B, a linha de transmissão. Os lotes são descritos aqui abaixo, o lote AB, que é tudo junto, e o lote A, composto das seguintes instalações no estado do Pará e Minas Gerais. Subestação conversora, 500 kV, corrente alternada, com conversão, claro, uma conversora para corrente contínua em 800 kV, com a potência de 4.000 MW. E a outra conversora com as mesmas características, só que com 3.850 MW. E o lote B, linha de transmissão no estado do Pará, Minas Gerais, Goiás e Tocantins. Aí tem característica do lote, com o comprimento. Previsão de assinatura do contrato de concessão é março de 2013. Documento de consolidação de obras que já falei antes, emitido pelo MEC, estabelece que a data de necessidade para entrada em operação dos equipamentos, né, janeiro de 2018, associada à 12ª unidade geradora da UHE Belo Monte. Dessa forma, prazo para entrada em operação comercial do empreendimento a ser licitado no leilão será 46 meses, de forma a não haver descasamento entre o cronograma do empreendimento de transmissão e a data de sua necessidade. Para o caso da licitação dos lotes em separado, lote A e B, existe necessidade de previsão de tempo para a realização dos testes das subestações conversoras após a conclusão da linha de transmissão. Aí vocês já vão ver a diferença de fazer ter um lance só ou dois, ter um lote só ou dois lotes. As instalações de transmissão deverão, portanto, entrar em operação comercial nos prazos de 46 meses para os lotes A e B e A, 44 meses para o lote B, contados a partir da data de assinatura do respectivo contrato de concessão, conforme tabela abaixo. Aí tem, se for em separado, o lote B vai ter menos prazo do que os outros dois. Diretoria da ANEEL aprovou na 48ª reunião pública da diretoria, realizada em 17 de dezembro de 2013, resolução que estabelece o custo médio ponderado do capital, ou seja, o WACC, ser utilizado na definição da receita teto dos leilões de transmissão. Conforme nota técnica da SCT 94/2013, que trata da estimativa do investimento do empreendimento a ser licitado no leilão de transmissão 011, que é esse que estamos discutindo, é estimado que 34% do investimento total refere-se a equipamentos importados. Para o cálculo do WACC regulatório, considera-se como fonte de financiamento o BNDES. Os equipamentos importados se enquadram na política de financiamento do BNDES em itens com financiamento condicionado, sujeitos à comprovação de inexistência de similar nacional. Considerando a incerteza sobre o financiamento dos itens importados, optou-se por considerar esses itens como não financiáveis pelo BNDES. Dessa forma, considerando a metodologia da nota técnica 523, que é aquela da metodologia do WACC, utilizou-se o cálculo da máxima receita anual permitida associada ao leilão de transmissão 11, uma estrutura de capital de 46,20% de capital terceiro, 53,8% de capital próprio, que resulta em um WACC de 6,63% ao ano. Quanto ao cronograma do leilão,
ao encaminhar os atos justificatórios do leilão de transmissão número 11 ao TCU, em 15 de 10 de 2013, foi considerado um loco provisório, enquanto não fosse aprovada pela ANEEL a resolução estabelecendo os valores dos custos de capital para os leilões a partir de 2014. Por meio do acórdão 364, do plenário do TCU, deliberado na sessão realizada em 10 de dezembro, portanto, na semana passada, o TCU determinou à ANEEL a seguinte ação referente ao leilão de transmissão que estamos discutindo aqui agora. Que a ANEEL abstenha-se de publicar o edital de leilão 11 antes de transcorrido o prazo de 5 dias úteis após comprovado o envio do cálculo da taxa de retorno ao definitiva do empreendimento a este tribunal. A SCT encaminhou ao TCU por intermédio de ofício o valor definitivo do OC e a máxima receita anual permitida, pois foi enviado dia 17, portanto, antes de ontem. Portanto, a publicação do edital deverá ocorrer dia 27 de dezembro, em atendimento à determinação do TCU. O leilão será realizado de acordo com o cronograma aí abaixo, publicação do edital na sexta-feira da semana que vem, dia 27, inscrição no dia 4 de fevereiro, sessão pública dia 7 de fevereiro de 2014, uma sexta-feira. Homologação do resultado na terça-feira, dia 18, ou seja, um mês e pouco depois, aqui pela diretoria da ANEEL, contrato de concessão assinado ainda no decorrer do mês de março. Tem alguns valores característicos utilizados para o cálculo com o cálculo das receitas. Se for o lote AB, ou seja, tudo junto, a receita anual é de 701 milhões. Se forem os lotes separados, mais de 370 milhões para o lote A e pouco mais de 327 milhões por ano, sempre, para o lote B. O valor total do investimento da linha, o valor orçado pela ANEEL que resultou nessa RAP, é de 5 bilhões e 100 milhões de reais, sendo 2,4 bilhões para a linha de transmissão e 2,7 bilhões para as subestações conversoras. Aqui um outro dado, alguns outros dois dados importantes, é o comprimento dessa rede, 25 mil quilômetros, colocando os cabos um atrás do outro, são 6 condutores, cada condutor com em torno de 4 centímetros de diâmetro. Serão 28 transformadores, para mim essa é a coisa mais importante, cada um deles com 450 toneladas. Quem quiser saber o que significa 450 toneladas, esse é daqueles transformadores que para rodovias por alguns dias para ser transportado. Eles vão ficar no meio da selva, não, né? Todos são um deles, né? Não, tem como chegar fácil. Então, o de Xingu é difícil chegar, né? É, então vocês já sentiram a dificuldade aí do... Hã? De barco? Não é um barco qualquer, né? Diga-se de passagem. Não facilita muito. Que a SCT me disse aqui um dado importante, que essa quantidade de cabo em quilômetro, se fosse dar o perímetro da Terra na linha do Equador, é 40 mil quilômetros. Então é pouco mais da metade do que o perímetro da Terra na linha do Equador. É bastante coisa. Que as... Algumas inovações, buscou-se atualizar as exigências aos FIPs, àquelas estabelecidas pela CVM, que é a entidade que regula os fundos de investimento, com relação ao seguro-garantia. Aqui é uma mesma cláusula que já passamos a introduzir, no último leilão, que é a exigência de que a garantia for seguro, que tem que ficar claro lá o que é que está sendo segurado. Sistemática do leilão também será em duas fases, considerando as características diferenciadas, isso eu já falei a razão de ser em duas fases. Com relação ao cronograma previsto no edital, retirou-se a obrigação de comunicação pela comissão do leilão no site da ANEEL dos proponentes aptos a participar do leilão. Dessa forma, visando incentivar a competição, a divulgação poderá ocorrer de forma individualizada aos inscritos ou via comunicado relevante. Do exposto, com base no que consta do processo alistado, voto pela aprovação do edital do leilão 11 e respectivos anexos. É o voto. Em discussão. Senhores diretores. Desculpa, André. Só ia reforçar alguns pontos aqui
Um deles é o que o doutor Edivaldo já deu alguns dados, eu achei realmente, né, curioso e relevante, né, o porte do empreendimento, né, dado, além das características que o doutor Edivaldo já comentou, o tamanho, né, a quantidade, o volume de investimento envolvido, né, algo em torno de 5 bilhões de reais, pouco mais que isso, a quantidade de empregos, né, que um empreendimento desse porte vai propiciar, quer dizer, algo em torno da estimativa nossa de 12.500 empregos diretos, né, e outros 4 tanto desse de emprego indireto, né, que também é muito importante. O importante também é reforçar o que o doutor Edivaldo mencionou no voto, que quando nós nos deparamos com a elaboração do edital, uma preocupação que nós tivemos, que é um empreendimento desse porte, é com o prazo de construção. Como ela tem uma questão relevante, que é casar com a data da necessidade dela em função da entrada em operação de Belo Monte, nós tínhamos uma sinalização do empreendedor responsável lá por Belo Monte, a Norte Energia, de que talvez em função dos desafios que eles têm encontrado lá, esse empreendimento pudesse estar atrasado em relação ao cronograma original. Bem, dado que o empreendimento desse porte, a gente deve colocar o prazo mais realista possível, o prazo já era suficiente, mas um pouco desafiador, então nós reforçamos e consultamos formalmente, né, que a Norte Energia pudesse nos informar da possibilidade ou não de ter algum atraso naquelas máquinas que seriam necessárias, o empreendimento de transmissão para escoar energia, mas para nossa, pelo menos para minha agradável surpresa, o que a Norte Energia nos afiançou e formalmente foi colocado isso, é que não, o empreendimento não estava, apesar dos desafios que tem enfrentado e os atrasos verificados nas primeiras máquinas, mas naquelas máquinas que seriam necessário o sistema de transmissão, ela estava em dia. Portanto, o que nós cuidamos foi de deixar claro na instrução do processo que, portanto, não cabe no futuro a Norte Energia pleitear qualquer excludente de responsabilidade que possa justificar um eventual atraso do compromisso dela de entrega de energia motivado por eventos ocorridos até agora. Então, isso foi um cuidado que nós tivemos para, da mesma forma que nós não podemos correr o risco do empreendimento de geração estar pronto e a energia disponível e não ter o sistema de transmissão para escoar, um sistema de transmissão desse porte, com o custo que tem e a RAP no patamar que tem, também não faz sentido correr com o empreendimento e ter o empreendimento de transmissão pronto sem ter a energia para escoar. Então, esse cuidado eu acho que foi importante, porque temos enfrentado problemas com outros empreendimentos estruturantes e a gente tem tido essa dificuldade de ter que reconhecer algum excludente de responsabilidade e a empresa geradora não conseguir cumprir com a sua obrigação comercial. Mas, doutor André, o senhor queria falar aí. Senhores diretores, então eu registro, estamos chegando aqui ao final do ano, última sessão do ano, eu não posso deixar de registrar que o ano de 2013 foi um ano desafiador e um ano relevante para a engenharia nacional. Cito que neste ano entrou em operação 3 grandes obras. Primeiro, a linha de transmissão que interliga a margem esquerda do Rio Amazonas ao sistema interligado nacional. Essa linha que liga Tucuruí a Manaus vai permitir que 3 capitais do país, hoje, que sobrevivem no sistema isolado, passem então a ser interligadas ao sistema nacional. Estou falando aqui de Macapá, de Manaus, e em 2016, com a entrada em operação da linha Manaus-Boa Vista, já licitada, já em fase de construção, está com discussão ambiental, nós estaríamos então com as 3 capitais do norte do país interligadas ao sistema nacional. Aliado a essa grande obra, nós tivemos as usinas do Madeira, Santo Antônio e Giral, já aí Santo Antônio já com a série de turbinas em operação, Giral com a primeira turbina em operação, e temos também a construção de Belo Monte. E para coroar esse ano desafiador, estamos tratando agora do encaminhamento do edital da linha
do bipolo da linha de Belo Monte. Eu quero destacar aqui, senhor diretor-geral, o ineditismo dessa linha no Brasil. É uma linha que vai operar em corrente contínua, com tensão de 800 kV. É uma obra que é uma novidade aqui para o país. É uma obra que pode ser, diante da grande distância, um grande desafio para a engenharia nacional, pois trata-se da primeira vez que vamos construir uma linha de transmissão na tensão de 800 kV e com uma capacidade de transmissão de 4 mil megawatts, de um grande bloco de energia. E essa linha tem a extensão de 2.100 quilômetros, permitindo a interligação do local da geração até o centro de carga. E doravante, esse é o sinal. Os empreendimentos hidrelétricos a serem explorados no país de grande porte estão todos localizados na região amazônica. E o transporte vai ser o grande desafio nosso, porque vamos ter que retirar a energia do seu potencial, que está na região amazônica, na bacia amazônica, e transportá-la para a carga. Então, esse desafio de vencer grandes extensões, a partir de então, se a política pública de exploração de energia for um viés hidráulico, isso tornar-se-á regra e deixará de ser inédito com o marco aqui de hoje. E o Divaldo já destacou, o Romeu já destacou alguns pontos da magnitude do empreendimento, mas eu acho que vale a pena também apontar que, para se ter ideia do que representa esse empreendimento, a título de servidão administrativa, para permitir a passagem da linha, nós estamos falando de 18 mil hectares. Considerando uma faixa de servidão de 86 metros, nós vamos ter aqui 18 mil hectares de áreas declaradas de utilidade pública para fins de servidão administrativa. São 4.500 torres que representam 64 mil toneladas de aço. Para vocês terem ideia, 64 mil toneladas de aço representa 3 vezes mais a quantidade de aço do que foi gasto aqui no Estádio Nacional de Brasília, que foi construído para a Copa do Mundo de 2014. Essas 4.500 torres, aliadas com os 2.100 quilômetros de cabo, ou seja, nós estamos falando aqui de mais de uma quantidade expressiva de aço, 70 mil toneladas de aço diante do cabo. São 2.100 quilômetros de extensão de linha, mas em torno de cabo vai dar 25 mil quilômetros de cabo. Então, se a gente contar a quantidade de aço das torres aliado aos cabos, nós estamos falando aqui de 134 mil toneladas. A magnitude desse empreendimento impressiona. É um empreendimento, a exemplo das 3 usinas em construção, Santo Antônio, Giral e Belo Monte, agora vem o gigantismo da transmissão para escoar essa energia. Eu queria fazer só uma colocação a respeito do prazo para a entrada em operação comercial da linha. Da linha e, lógico, da conversora e da retificadora. É um prazo relativamente pequeno, se vocês observarem. 46 meses a partir da data de assinatura, está previsto para março. Ou seja, nós temos que perseguir essa data de março, né, porque qualquer atraso, né, decorrente disso, qualquer coisa que se delongue um pouco, esse prazo nós não vamos conseguir cumprir o janeiro que é a entrada da 12ª máquina. Então, fica aqui um registro da preocupação, né, de a gente cumprir esse prazo de 46 meses, que foi um prazo já muito negociado, muito complicado, para a gente conseguir chegar nesse número. Okay? É importante esse registro, doutor Jurosa, até eu acho que a própria área de fiscalização precisa aprimorar o processo, né, de acompanhamento para e passo, porque é evidente que sabemos que tem desafio de toda a natureza no empreendimento desse porte, né? E acho que tem que sinalizar, inclusive, com a necessidade de interações aí com diversos órgãos para superar as dificuldades, porque realmente a importância é muito grande haver essa coincidência da entrada e da necessidade da... Porque, na verdade, a quantidade de material não é o mais relevante, é a dificuldade para se implantar esse material no solo lá e levar aqueles locais, né? Eu quero também registrar aqui a equipe da Comissão de Licitação e a SCT, em particular, outras áreas também estiveram envolvidas. Realmente o trabalho, como nós falamos, é um desafio, realmente foi um trabalho muito competente aí para
chegar até o ponto agora de ter o edital pronto para ser lançado aí, dado a característica do empreendimento, o desafio, o ineditismo do, do empreendimento dessa natureza. Então, parabéns aí à equipe. Ok? Em votação. Voto com o relator. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu pela aprovação do edital do leilão 11/2013, anel, respectivos anexos. Próximo item.